E a segunda questão é que nós sabemos que há uma luta por trás para que o ato de crime de um, cometido, mas também que a gente descobriu diferentes armas e diferentes formas um, de roubo em outros lugares com armas de candela. A base disso é que a nossa estudar fez um estudo de como nos projetar uma maneira para combater isso. Ang ni manira nang na klata, kudordi, mabisa am um, join ang organisasyon ku tema IANSA. IANSA, ta the International Action Network on Small Arms. Ito ang organisasyon ku ta traha mundialmente, ta traha na Amerika, na diferente país ng Sur Amerika, hasta din Caribe, nang ta basic, ta combatiendo una ting arma ng ilegal ta dread. Emotibo, ku awardo duna na isa kita kung uno, o governo mais de membro de eh, organização aqui, e outro está com a percepção que, que tem um, uma coisa de criminalidade aqui na Aruba. Bem, o primeiro es ponto está com a não ter que o te governo por bira membro. Nenhum rato nos nossa fração se, isso. A nossa avisa o governo para que o possível para instalar uma comissão para estudar a possibilidade para a Aruba virar membro de IANSA. Non per il governo, ma per il governo di ANSA. E come meta principale è eliminare la quantità di arma e candela che circondano in questo paese illegalmente. Per me, non è un'altra cosa per il governo, ma per il governo di ANSA. Se si subisce il website di ANSA, è un NGO por miembro, non per il membro, non-governmental organization, ma si sa che è una organizzazione che riguarda. um Lantador de governo, e esse aí é sim por vir a membro de G. Então, esse aí é está aqui conosco, que nós, governo, por começar a contribuir na chegada a essa área. Mas não está com isso, não, que não, por. absolutamente não está é com um a realidade. E outro ponto também, tá? não está com isso, que a Rússia, não outra maneira, é outro país não, de latino-americano. De um a Rússia, que o Boqueiro, que é assim, acto para sobrar, nós não chegamos a nível ainda, nossa não, gosta, a mim nós fracção não te querem, nós partidos não te querem de sei lá, não te querem de prevenir. Penseimes, nós te querem da forma importante para poder, toh, membro de organização a China, caminhar n'enta o país. Mas sobre nós, a cultura do país é diferente, cada situação é diferente, nós temos um estudo aqui, caminhando com a ideia de como combater o que temos é atualmente e também como prevenir para seguir, para seguir a direção que temos. Quer dizer, a emoção aqui tabasa é totalmente social, com outra palavra, a é, é de água outro está para prevenir com um ser humano queira que assim um suministro de água e a outra está para prevenir para seguir atuando de um crime contra o pueblos